diferença de jogar no Brasil, né? A hora que para a música, a gente vê o ginásio lotado, terminando de cantar o hino. Eu tava toda arrepiada, é sempre uma emoção muito grande poder jogar no Brasil. E o povo de Recife, desde que a gente chegou aqui, nos acolheu muito bem. A gente tá muito feliz de ter trazido o Sul-Americano pra cá e de ter começado com vitória também, pra dar mais alegria ainda pra esse público.